Merval Souza Andrade, diretor da Inalamed de Goiânia. Estamos participando pela décima vez na feira hospitalar. Esse ano, 2014, está sendo um sucesso a feira. Estamos com bastante lançamento de produtos. Estamos realizando bastante vendas. No primeiro dia nos surpreendeu com um volume de venda surpreendente. Tem bastante visitação. A Inalamed hoje trabalha com bastante produto. Temos uma qualidade excelente. E estamos aqui hoje com o lançamento do berço anti-refluxo, que é um lançamento que nós estamos fazendo na feira hospitalar, porque hoje, cada 10 crianças que nascem no Brasil, 7 têm problema de refluxo. E esse produto ele foi desenvolvido para evitar esse problema. Então, através de pesquisa, a cada 85% da criança usando o berço durante 7 dias, elimina o refluxo. Então, eu vou fazer uma demonstração rápida do produto. Esse berço, ele tem uma inclinação de 40 graus. Ele tem um saco. A criança é fixada através de uma fralda. Então, essa fralda, ela é fixada no colchão. Para não deixar a criança escapar, você faz a regulagem. Tem as almofadas. Entendeu? Aqui, esse colchão, ele é fixado através de véu. Você pode fazer ele girar, despregou, colocou ao contrário. Aqui está uma inclinação de 40 graus. Você quiser fazer uma inclinação de 50 graus, você virou ao contrário, entendeu? Para trocar a criança, colocar a criança na posição, você coloca. Temos também o suporte para soro, para UTI e centro cirúrgico, que é uma inovação, com 5 tomadas. Você pode colocar 4 bombas de infusão e uma bomba para seringa, para evitar aquele monte de fio na beira do leito. Temos também o carro curativo com balde bacia totalmente inox, que é um lançamento da Inalamed. É um produto de primeira qualidade, onde você pode observar, não tem um ponto de solda. É um produto de excelente qualidade. E além de outros produtos, berço, o berço com cuna acrílica, totalmente inox, aparelho de aerosol, aspirador cirúrgico, suporte de soro, escadinha. Temos também o foco parabólico flexível com LED e lâmpada halógena. É isso aí. Muito obrigado.